Galera, nós estamos passando a cidade de Santo Antônio da Patrulha. Nós estamos indo em direção à Praia de Torres. Para quem sai do aeroporto de Porto Alegre, são 180 quilômetros de distância. Essa viagem tu faz em 2 horas. Então, galera, estamos chegando na entradinha de Torres. Saia à direita para a saída 3. Em seguida, mantenha à direita para a RSC-453. Então, galera, estamos indo reto em direção ao mar. Tá ali, já dá para ver a praia. Essa é a prainha. E vão sair nessa avenida Beira-Mar, vão mostrar para vocês. À esquerda vai para Praia Grande, à direita segue na prainha. Olha que bonito, galera, as torres lá. Por isso que é chamado Torres, né? Tem umas montanhas, uns rochedos na beira do mar. Então, galera, nós vamos em direção à Praia da Guarita. Tu pode vir de carro, de a pé ou de bike por essa entrada. No caso aqui, quem vem de carro tem que pagar uma taxa, né? Ou, se tu quiser, tu vai pela beira do mar, sobe uma torre que tem e chega até a Praia da Guarita. Nós vamos por aqui. Então, galera, essa é a Praia da Guarita. Essa praia é show de bola. No verão ela é super lotada. Só que assim, gente, tem que cuidar muito, porque aqui a gente chama de repuxo no Rio Grande do Sul, quando tem uma maré que ela puxa para dentro do mar. Então tem que tomar muito cuidado aqui, não vai muito fundo, porque ocorre muito afogamento aqui nessa praia. Então, galera, nós vamos subir o Morro da Guarita, vamos subir a Torre Sul, são 124 degraus. Vamos lá em cima, galera. O segredo aqui é ir devagarzinho, quem tem um condicionamento não tá muito bom, vai descansando. Galera, fizemos em 3 minutinhos essa trilha aqui, essa escadaria para subir o Morro da Guarita. Isso que nós paramos, fizemos 2 paradinhas para dar uma descansada, foi bem de boa. Só traz bastante água, a gente esqueceu de trazer água.